Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao vídeo de apresentação e dicas de estudo da playlist Introdução à Economia, o livro de N. Gregory Mankiw, a tradução da sexta edição norte-americana, editado aqui no Brasil em 2014. Nesse vídeo, eu vou dar algumas dicas de estudo, vou fazer uma apresentação geral, baseado inclusive na sugestão do próprio autor Mankiw, de como você pode ou estudar todos os capítulos a partir de todas as videoaulas que temos aqui disponível, ou você pode focar um pouco mais em microeconomia ou focar em macroeconomia. É importante destacar que esta é uma playlist que tem o curso completo. São mais de 90 horas de videoaulas em que você poderá aprender o máximo possível e tirar o máximo proveito de todos os aspectos apresentados pelo autor. É por isso que utilizamos o método do estudo dirigido a partir da compreensão da leitura, lendo página por página, parágrafo por parágrafo, abordando frase por frase, dando explicações adicionais e exemplos que facilitam a compreensão, passando por todos os diagramas, por todos os gráficos, por todas as caixas e os quadros disponíveis ou tabelas disponíveis no livro, com o objetivo de que você tenha um conhecimento amplo. Portanto, não é um curso breve, é um curso de longa duração, mas que vai te permitir ter bons fundamentos em introdução à economia. Portanto, nós temos aí 36 vídeos, um vídeo por capítulo, alguns vídeos chegando até às 6 horas de aula. Portanto, você pode ir assistindo pouco a pouco, fazendo as suas anotações, acompanhando as aulas no seu próprio livro ou na sua cópia, com o objetivo de que você possa aprender o máximo possível sobre esses fundamentos de economia. E nesse sentido, eu gostaria de apresentar aqui uma tabela que o próprio autor deixa como sugestão para o leitor e, no nosso caso aqui, para aqueles que vão usufruir da nossa videoaula. Se vocês observarem, nós temos aqui basicamente três opções que podemos utilizar o livro. Então, o autor dá a opção, se você quiser fazer um curso completo de introdução à economia, então isso significa iniciar no capítulo 1 e finalizar no capítulo 36. Lembrando que ainda tem um apêndice do capítulo 2, que é uma aula sobre gráficos, sobre algumas questões estatísticas. Então, eu acrescentei também uma videoaula extra, que é esse apêndice, mas são 36 capítulos. Então, se você quiser estudar a economia do começo ao fim, para ter o fundamento geral da economia, lembrando que aqui se trata de um livro de introdução à economia, então é importante que você passe pelos 36 capítulos. Então, o Mankiw aqui sugere, portanto, abordar o livro por completo, ok? Então, são todos os capítulos. Lembrando que, claro, os números dos capítulos aqui referem-se à obra completa de Introdução à Economia e referem-se a essa versão de 2014. Esse livro é um livro que quase todo ano tem uma versão atualizada, mas essa é uma versão que já está mais difundida aí no mercado e nas universidades, porque é uma versão, enfim, que está inclusive mais disponível, pelo menos na instituição, na universidade que eu leciono, é um dos livros que tem a maior quantidade de exemplares disponíveis nas bibliotecas. Então, se você quiser fazer um curso completo de introdução à economia, você vai aí passar por todos os capítulos. Claro, o ideal é que você comece com esse vídeo de apresentação e dicas de estudo e vá lá na sequência, capítulo 1, 2, 3, até o capítulo 36. Agora, se você, por exemplo, está num curso de administração e às vezes tem cursos que abordam disciplinas separadas, você pode, por exemplo, se você estiver focando em princípios de microeconomia, ou fundamentos de microeconomia, ou num curso de microeconomia, ou pode ser também economia aplicada 1 ou economia 1,
Então, tudo que estiver referente ao estudo de microeconomia, você pode, portanto, estudar, olha, do capítulo 1 até o capítulo 22, Fronteiras da Microeconomia. Então, se você focar no estudo da microeconomia, você estuda a partir do primeiro capítulo. Os primeiros capítulos é uma espécie de fundamentos do fundamento, né? A apresentação da economia em nível geral. Mas depois você vem descendo e vem abordando temas ligados à área da microeconomia, portanto, ligado a um curso. Muitas vezes algumas graduações dividem essa disciplina, ou às vezes um concurso público, ele fragmenta e, portanto, às vezes pode ter um foco só na microeconomia. Então, nesse sentido, você pode aqui, a partir do capítulo 1 até o capítulo 22, aprender sobre microeconomia. Então, digamos, seria um curso mais curto aqui, das 90 e poucas horas que nós temos aqui nas videoaulas, você vai cortar aí quase umas 10 aulas, ok? Então, essa é a primeira possibilidade que você tem. Deixa eu até dar uma reduzida aqui no zoom para ficar mais claro. Então, você pode fazer o estudo aí até o capítulo 22. Agora, veja, se você estiver fazendo um outro estudo, ou, enfim, tem uma lá, Economia Aplicada 2, ou Economia 2, ou Macroeconomia, ou Fundamentos de Macroeconomia, como nome e termos da disciplina, você pode, então, seguir a sugestão do autor de focar nos capítulos que vão te dar princípios de economia. E, nesse caso, você pode assistir às videoaulas e estudar os capítulos. Então, você vai estudar do capítulo 1 ao capítulo 9, que é uma visão muito geral da economia, né? Então, 10 princípios de economia, pensando como um economista, interdependência e ganhos comerciais, as forças de mercado da oferta e da demanda, elasticidade e sua aplicação, oferta, demanda e políticas do governo, consumidores, produtores e eficiências dos mercados e aplicação, os custos da tributação. Aplicação, os custos e aplicação, comércio internacional. Então, você vai do capítulo 1 ao capítulo 9, até aplicação, comércio internacional. Então, aqui já são 9 capítulos. E depois, portanto, se o foco for macroeconomia, você já salta para os capítulos finais do livro. Então, você vai começar a partir do 23. Então, do 23 ao capítulo 36. Então, aqui você tem o foco do conteúdo, um foco no debate macroeconômico. Então, aí vai ser medindo a renda nacional, medindo o custo de vida, produção e crescimento, poupança, investimento e sistema financeiro, as ferramentas básicas das finanças, desemprego, o sistema monetário, crescimento da moeda e inflação, macroeconomia das economias abertas, conceitos básicos, a teoria macroeconômica da economia aberta, demanda agregada e oferta agregada, a influência das políticas monetária e fiscal sobre a demanda agregada, o trade-off entre inflação e desemprego no curto prazo e o capítulo final, que são os 6 debates aí mais acalorados sobre a política macroeconômica. Então, você vai lá do 1 ao 9 e depois pega do 23 ao 36. Se você opta, portanto, em fazer o curso completo, sair do capítulo 1 até o capítulo 36, são mais ou menos aí 90 horas de estudo. Se você vai de microeconomia à fronteira da microeconomia, do capítulo 1 ao capítulo 22, você vai reduzir bastante, você vai reduzir aí para mais ou menos umas 50 horas, 50, 60 horas de estudo. E princípios de macroeconomia, você aí vai ter um pouquinho mais, você vai ter aí umas 65, 70 horas de estudo em torno da macroeconomia, porque no livro do Menkiu, os capítulos de macroeconomia são capítulos mais densos, portanto, as aulas levam um pouco mais de tempo do que alguns capítulos ligados à microeconomia. Então, são essas 3 opções. Todas as aulas já estão disponíveis no meu canal, estão abertas para que você possa utilizar, enfim, essas videoaulas como um suporte, como um apoio aos seus estudos. Sinta-se à vontade para fazer comentários, para enviar mensagem, para perguntar caso tenha alguma dúvida ou algo que não ficou claro,
ou se na videoaula temos algum erro de explicação ou de compreensão. Portanto, você está disponível, já está disponível para que você possa tirar o máximo proveito. É isso. Desejo um bom estudo a todos os estudantes, a todos os profissionais que vão fazer uso dessa videoaula, que vocês possam aproveitar esse conteúdo que foi feito com muita dedicação, muito tempo de estudo e muito tempo de experiência como economista e como docente. Espero que vocês usem da melhor forma possível. Eu desejo a todos um excelente estudo e nos vemos numa próxima oportunidade. Até mais. Tchau, tchau.